Fala essa galera, tudo bom com vocês? Ó, vamos para mais um vídeo aqui bacana. Tá rolando um evento topado, Campeonato Brasileiro de Som aqui em Maceió. Então, vou fazer a cobertura todinha para vocês, ok? Então, vamos deixando aquele like, vamos divulgando aqui esse vídeo para todos os grupos do WhatsApp, para as redes sociais aí que vocês acompanham som automotivo. Então, vamos deixar aquele like topado e vamos para o vídeo. Olha até aqui. Especialmente pra safada. Tô lançando especialmente pra safada. Aquela que pina a bunda. Empina, empina, empina a bunda e toma. Empina, empina, empina a bunda e toma. Empina a bunda e toma, toma. Vai que vai, tá gostosinho. Que me fez de tanto.
chão, tão dançado com tesão. Já chegou a sexta-feira, hoje vai rolar. Tô embrasadão e na beira da praia. Cachaça pra essa mesa. Deixa pancado, é o Bright que te deixa ligado. É o Bright, é o Bright, é o Bright, é o Bright. Chega, mano, fica do lado. Deixa o bumbum, bum, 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 bum. Tá cotando choque, tá mulher que tá solteira, não vou movimentar choque. Solteira nova movimenta chão, vai pra fotão. Oi, tá cortando chão. Quando essa daqui tá bom, se sacode de bolsa vai fazendo um baile pronto. Vem se procura, o namoro, joga, joga. Mas é só vou de lábia e chega junto. Se arrumei, vou direto ao abafo. Ai, não deu louca, ela caiu na minha e a gente saiu. Eu tô pra fora, eu tô pra fora. Alô, Sabana, é do Yanka.
desse jeito, olha só como ela faz. Ai, ui, ui, ai. Ela chama. Senta, vai carai, senta, senta, senta porra, senta, senta, vai carai, senta, senta, senta porra. Taca, taca, essa tabaca dá uma sentada na brava que patuna bate palma. Taca, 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 essa tabaca dá uma sentada na brava que patuna bate palma. Dundu, vai jogando, vai sentando. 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 Dundu, só pra ela mexer no dundu. Preguiçona teca, ela preguiçona teca, preguiçona teca, ela preguiçona teca, preguiçona teca, ela preguiçona teca. Papai, subidito, vai pra cima, vai, bunda pra baixo, vai, bunda pra cima, vai, bunda pra baixo, vai, bunda pra cima. O que tá mandando, manda e chama, é o Tiguinho que tá mandando. Anda, chama, pode vir sem dinheiro, mas traz uma piranha aí, chama. De quatro fui, por isso você gosta. Soca, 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 soca. Vamos embora, pessoal. É evento da boa, gente que só a febre. Mesmo a chuva na lama, como tá o pé, olha, pessoal? E após, negócio pesado, viu? Aqui foi o campeonato, não deu nem pra passar aí, ó. A galera aí, ó, negócio de rebaixado, que eu tô ligado. Topado.